Lutamos! Vai pro inferno! Você vai pagar! Inútil! Você é o Fincher! Me ajudem aqui! Anda, vem me ajudar. Hum.
Ei, não vou conseguir sem ajuda. Dá uma mão aqui. Ei, vem aqui. Atinjam como Thor. Me dá uma mão. Ei, vem cá um momento. Me dá uma mãozinha aqui.